falar dessa virada chave, né? Pra você, que tá ali com os jogadores a todo momento, com a comissão técnica, qual o principal fator dessa virada chave do Corinthians? O trabalho conjunto. Departamentos que têm trabalhado em prol do Corinthians. Eu não vou me cansar de falar sobre a reconstrução que está sendo feita nesse clube. Nós sabemos para onde nós estamos indo. Não é porque a gente ganhou, né, esse jogo, saiu, estamos saindo de uma situação difícil, que a gente vai agora falar algo que a gente não estava projetando. Nós tínhamos a intenção, nós tínhamos o objetivo de tudo isso que nós estamos começando a colher os frutos, mas o importante é continuar pavimentando esse caminho. É um legado que a gente precisa deixar nesse clube, estruturar os departamentos como tem acontecido, para que a gente consiga, a cada temporada, o Corinthians mais forte, mais forte, mais forte, e certamente os títulos eles virão, as conquistas voltarão a fazer parte do cotidiano do torcedor corintiano. Fabinho, tem que saber continuidade. Ramon Dias e Emiliano ficam para 2025, está no planejamento de vocês, tem o Emiliano e o Ramon? Eles têm contrato até 2025, então essas perguntas, assim, a gente entende quando a gente passa pelo momento de estabilidade, temos que suportar. Existe um momento importante da vida de um clube, da vida de um dirigente, que precisa saber suportar algumas críticas em um momento difícil. E quando você fala de treinador de futebol, ele também é um ser humano. Eles erram, eles acertam. Eles precisam de tempo para trabalhar. A gente fala muito do futebol brasileiro, né, que não tem treinador, que não se forma mais treinadores, porque também a velocidade que os treinadores eles entram para o cenário do futebol e a velocidade que eles saem também é absurda. O que fazer, né? A gente precisa sustentar o trabalho desses treinadores. E é claro que chega um momento que eles também sabem. Eles sabem que existem alguns momentos que fica inevitável a continuidade. Mas eu acredito muito nos processos. Eu me vejo dentro de um processo no Corinthians. Eu acredito que esse processo ele precisa de tempo para que a comissão técnica... Eu preciso de tempo. Eu estou conhecendo o Corinthians também agora. Então todos nós estamos construindo um Corinthians importante. E isso vale para a comissão técnica. Eu tenho uma comissão técnica super competente. Se vocês repararem, eu consigo jogar com três zagueiros, eu jogo numa linha de quatro, numa linha de cinco. A equipe aumentou absurdamente os gols a favor, tem diminuído os gols contra. E é claro que o trabalho ele precisa de consistência. Todos nós seremos avaliados no final disso tudo, mas eu te confesso que estou muito contente, feliz pelo trabalho que está sendo feito pelo Ramon e toda a sua equipe. Fabinho, por favor, pudesse falar o que falta para resolver a situação do transfer ban do Balbuena? Ah, é um assunto que precisa ser esclarecido com o departamento jurídico competente que nós temos, através do Dr. Vinícius Cascone. Então é o que ele me passou aqui vai ser resolvido, me deixou tranquilo quanto a isso. Do mais é aguardar as decisões. No domingo, o Yuri Alberto deu uma declaração que tem uma vontade de jogar na Premier League, principalmente, né? E tem esse desejo de jogar na Europa. Chegou algo? Já, o Corinthians já trabalha com essa possibilidade de trazer o jogador para o lugar do Alberto na temporada? Olha só, eu falei ali com no outro veículo, o jogador que joga no Corinthians, ele certamente ele tem as propostas, ele tem a procura, e eu me sinto, eu fico feliz por isso. Porque se tem a procura é porque o jogador está desempenhando um bom futebol. E o Yuri é um jogador importante do Corinthians, do Brasil, um jogador que já teve na seleção brasileira, que almeja a seleção brasileira. Então eu tenho um elenco competitivo. E quando as propostas surgem, é algo que é natural no nosso meio. O Garro, até pouco tempo atrás, teve proposta, continuou. Existem outros jogadores que também têm procura, que às vezes você nem sabe, mas tem. Faz parte do cotidiano. A nossa intenção, o presidente já foi muito claro em relação a isso, a intenção de permanecer com todo o elenco. É prematuro falar agora de chegada, de saídas. A gente espera poder contar com 100% do nosso elenco, mas é claro que se acontecer alguma proposta importante, que o clube precisa também sentar e ouvir, também nós vamos sentar
para poder debater sobre isso. Fabinho, sobre a possível punição que o Corinthians pode sofrer por conta da cabeça do Corpo, que teve no jogo do Palmeiras, o que que chegou no Corinthians, como que está essa história, se o Corinthians é recorrente, e como que está essa... É mais um assunto que eu passo a bola lá pro tal do jurídico, né? Deixa o jurídico trabalhar um pouquinho, né? Pô, agora é com o jurídico, Transferban, essa questão aí é... A gente fica, claro que a gente está preocupado, a gente fica tentando entender o que seria em relação a tudo isso. Mas, de novo, a gente tem uma relação muito diária com o departamento jurídico e todas essas questões que envolvem a parte dos advogados, eles têm nos deixado tranquilos em relação a isso. Para que a gente pense só no futebol, só no resultado, só na recuperação, no jogo, nos treinamentos, para cada vez mais deixar esse elenco disponível para a comissão técnica, para que a gente continue focado. Agora são 4 jogos e já temos um jogo no domingo contra o Vasco, para que a gente consiga subir um pouquinho mais na tabela. Para mim, a questão do Souza, a questão que até o amigo ia perguntar. Vou passar de novo para o jurídico, mas vai. Cara, tá sendo muitas notícias no último dia, saindo de clubes interessados nele. Como é que o Corinthians vê essa situação? Como é que tá a questão da compra? Vocês já sinalizaram que vão exercer a opção, mas como é que você tá vendo essas notícias e a permanência dele para o Corinthians? Parte financeira, nós temos aí o Pedro, que tá fazendo um trabalho extraordinário. Parte jurídica, Dr. Vinícius Cascone com a sua equipe. E o que tem passado pra gente é que tá tudo bem encaminhado. E nós estamos aguardando aí o desfecho. O Fabinho já conversou com o staff do Sérgio Campos? Nada, já falei que... Não vai conseguir me pegar nisso, não. Não vai conseguir. Mas é... Olha lá, outra. Não, mas quanto a chegadas, saídas, a gente tem falado que é um processo que a gente tem que esperar finalizar o campeonato. É evidente que as conversas preliminares, elas... Já existe com a comissão técnica, entender qual será possível carência, quais são as posições, mas como a gente está ainda muito focado dentro da competição, conseguimos um resultado difícil hoje, foi difícil, a gente já sabia que seria um resultado, um jogo difícil, mas conseguimos um bom resultado, é continuar ainda com foco nessa competição e esses detalhes aí a gente certamente vai tratar internamente para tomar as melhores decisões possíveis, mas não se fala de chegada nem de saída nesse momento. Aqui, Fabinho, antes de falar de chegada e de saída, de nomes, então, para você não correr, nem jurídico, vamos falar o seguinte, como é que é o bate-papo, a reunião entre corpo diretivo, equipe de futebol, direção de futebol e a equipe de marketing do Corinthians envolvendo a Esportes da Sorte. Se há que não pode falar nome, há alguma conversa pensando no apoio dessa parceira do Corinthians, já há alguma conversa? Já aconteceu, né? Já fizeram essa ajuda. E toda ajuda é bem-vinda, né? Então, mas assim, nada, nenhuma conversa direcionada à janela de 25. Nós entendemos que nós temos grandes parceiros, né? Não só o Esporte da Sorte. Temos outros parceiros que estão junto com a gente aí, até de anos. E é claro que aquilo que for para ajudar o Corinthians, que surgir como investimento, a gente vai sentar no momento certo para conversar sobre isso. Fabinho, sem passar para o jurídico. Eu não sei o que você vai perguntar. Há rumores de Roger Guedes, há possibilidade dele estar retornando? De novo, não é que eu queira fugir de nada, gente. Eu tenho que respeitar todo o elenco que eu tenho ainda. Nós temos 4 jogos para terminar o ano. Feliz com esse elenco que foi montado. Na verdade, está sendo montado, né? Foi montado no decorrer do ano. Feliz com tudo isso. Passar muita tranquilidade para eles, eu falo diariamente com ele, a felicidade que eu tenho de fazer parte desse elenco, de ter ajudado juntamente com todos essa montagem do elenco e aquilo que eles têm devolvido para a gente. Esse elenco merece todos os elogios, na verdade, tem que ser para eles. Não é o Fabinho, não é o Emiliano, é o presidente, são esses jogadores que têm entendido o que é Corinthians, o que é jogar no Corinthians. Eles têm dado sim a vida no dia a dia, mesmo nos momentos difíceis, eles nunca largaram. Então eu gostaria de... Eu nunca fiz isso, né? Mas eu gostaria de publicamente dizer o quanto esse grupo me enche de orgulho. Eu sei que eu trabalho com profissionais dedicados, pai de família, homens íntegros, e eles têm realmente contribuíram muito para que a gente chegasse nesse momento que nós estamos chegando agora e vão continuar a contribuir para que a gente
nesses 4 jogos que faltam, somar os maiores pontos possíveis. A última aqui, tá, pessoal? Ele chegou a dizer que tem vontade de jogar na Inglaterra. Deixa eu mandar essa. Não, o Romário tá aqui já. Para que o Romário não saia, para que tente manter o atacante. Vamos fazer todo o esforço para que fique. É um jogador que toda janela tem procuras. Eu falei já que é normal que isso aconteça num jogador de grande equipe, jogador de seleção brasileira. Mas o esforço que nós vamos fazer é para que o Roberto continue com a gente, é claro, dentro daquilo que for possível e dentro dos nossos limites. Já tem proposta para ele? Nada. Tem sempre procura, especulações. Então a gente não tem, nesse momento, como falar de especulações. Mas eu gostaria de novo de parabenizá-lo, feliz pela recuperação desse grande jogador. Obrigado.